O Oleiro, canção muito linda. As notas estão na descrição. Acompanhe o tio Alex, que você vai conseguir. Canção muito linda. É um hino da harpa cristã, se eu não me engano. É um corinho antigo, né? Que os antigos chamavam de corinho. É um hino lindo, chama O Oleiro. Eu quero ser, Senhor amado, como um vaso nas mãos do oleiro. Aprende ele e louva aí na sua casa. Deus vai ficar feliz. Um abraço. Fui!